Pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer slime de 1 quilo! Ei! E eu vou usar essa tinta. Vai ser essa cor. E quais são... Ah, isso aí. Ia falar quais são os glitter. Ela vai pôr coraçõezinhos. Deixa eu ver. Muito. Verde. Mas pouquinho. Então vamos lá? Fazer a sua slime de 1 quilo? Mas eu vou colocar um pouquinho de glitter. Tem glitter que eu vou colocar. Oxi! Calma aí. Bola. Pesado, né? Eu vou colocar tudo. Calma aí, a mamãe vai abrir. Põe aqui então. Vamos ver como vai ficar, pessoal, a slime de 1 quilo que a Bela tá fazendo agora. Eu tô quase colocando tudo. Você vai pôr tudo, né? 1 quilo é a quantidade da garrafa. Calma aí. Vamos pôr a cor e o... Glitter. Não, vamos pôr a cor primeiro e ativar ela. Daí depois aí você... Eu vou colocar pouquinho glitter. Por que pouquinho? Você não comprou bastante? Mas eu vou colocar muito. Não, vai pôr muito, né? Então vamos lá, vamos pôr a tinta então? Eu sei qual é. Consegue abrir? Olha como esse pote cheio de bolinha. Cheio de cor. Dois, Põe agora a tinta, vai colocando com a colherzinha. Daí você vai ver na quantidade que você vai pôr. Olha que cor linda, pessoal! Tá ficando muito bonita! Olha. Uau, que linda! Olha a lembrança, ela escondeu, mas eu vi. Ó, tá tudo branco. Eu vou fazer tricão, pessoal. É, vai ficar muito Olha, legal. molhão desse tamanhão. Nossa. E como que eu vou tirar? Não pode tirar com a minha mão, zona. É mãozona? Essa mãozinha pequenininha, você fala mãozona? Vai mexer. Olha como a minha cor tá ficando. Tá ficando muito bonito, né, pessoal? Por esse já? Porque Já vai começar a ativar? é como que eu quero ficar ativadinha. Ativadinha? Esperar ativadinha. Pronto. Pode pôr. Pronto, vamos ver. Agora, mexendo aqui, não deu ponto. Ainda não deu ponto, gente. Já foi metade da água buricada. Estamos mexendo e nada, né, Bela? Tá com a água buricada aí, Bela. Isso. Agora mexe pra ver agora como você vai começar a dar liga agora. Mexe. Mexe. Pessoal, eu tava cansada. É, não é fácil fazer slime de 1 quilo não, hein? É muito difícil, né, Bela? Faz um bolo de... Bolo de cenoura? É, faz um bolo de cenoura. 2 horas depois de mexer. Comeram aqui agora? Já. Olha, pessoal, tá dando liga, que legal! A gente vai pôr na mesa daqui a pouco, né, Bela? Que legal! Nossa, parece mais uma migeleca. Parece muito gostoso. Eu tava mexendo e é muito gostoso de mexer.
Essa cola é muito boa, né, Bela? Olha, ficou muito legal. Vamos pôr na mesa pra ver como que vai ficar? Vamos. Olha. Olha isso, pessoal, que delícia! Que legal! Que legal! Quanto slime! Deixa eu ajudar a tirar do pote pra gente pôr na mesa pra pôr os glitters. Aí, ó, você enxuga a minha mão. Tá bom. Pessoal, Olha, pessoal, que lindo que ficou. Ficou muito gostoso, né, Bela, de mexer? Uou! É que dá pra fazer bolhona, né? Que é muito grande. Vamos pôr, então... Qual cor que você vai escolher, Bela? Quais são as cores? Escolhe 3 cores pra gente pôr. Deixa eu tirar esses. Vai, daqui pra mamãe abrir, então. é daqui primeiro. Eu sei. Ó, põe assim, ó. Põe bem bonitinho aí. Ai, que lindo! Primeira vez que eu faço slime de 1 quilo. Primeira vez que você faz slime de 1 quilo, né? Que emoção! Dá pra espalhar um pouquinho mais. E essa, né? Nossa, ficou muito boa, pessoal. Ficou muito legal, né, Bela? Pra mexer nela, né? Olha que legal. Mexe agora. Ai, que lindo, Bela! Muito gostoso. Que legal! Uou! Que lindo! Tá muito bonito. Tá pesado, né, filha? Tá. Tá gostoso. Ó, faz o clique. Ai, que bonitinho! É gostoso de brincar? Eu adorei a hora que eu tava mexendo, eu adorei ficar mexendo nela. Que lindo! Eu adorei, Bela! Quase deu, né, Bela? Ah, sempre gruda na roupa, né? Já perdi a conta de quantas vezes você já grudou na roupa. Slime. E... Dá pra fazer até bolha maior. Olha esse glitter. Vai parar na mesa. E olha. Enche esse glitter. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixe nos comentários se vocês gostaram ou não dessa slime. Que ficou gigante, ficou uma delícia, ficou muito gostoso. Mexão. Ficou muito bom, né, Bela? Não. Então é isso aí, pessoal. Deixe nos comentários se vocês gostaram ou não. Deixe o like, inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Manda beijo, Bela. Beijo. Olha aqui, manda beijo, filha. Ficou. Tchau, pessoal. Até o próximo